As chamas altas assustaram os moradores do Véu das Noivas e bairros vizinhos, além de pessoas que passavam pela Avenida João Pinheiro na noite desta sexta-feira. O incêndio aconteceu numa vegetação bem próxima ao Jardim Botânico. O corpo de bombeiros teve dificuldade para controlar o fogo devido à vegetação bem seca. Foram utilizados quase 5 mil litros de água em mais de uma hora de trabalho. Hoje de manhã foi possível observar em detalhes o tamanho da área atingida pelas chamas. Segundo o Corpo de Bombeiros, o fogo consumiu vegetação numa área de aproximadamente 1.500 metros quadrados, mas não chegou a atingir a área de reserva do Jardim Botânico. As chamas ficaram bem perto de uma torre de eletricidade, mas não causaram danos. Tudo leva a crer que o um incêndio foi provocado de forma criminosa, mas ninguém foi preso.